Esse aqui pra mim é fundamental. O sapato tá sujo, ela não podia lavar. Ela foi lá, passou cola quente, mais um monte de cola quente, e colocou umas peças de Lego. Fez um sapato decorado, bem decorado. Ah, ideal pra ir em uma festa de criança, né? E agora a bonita não consegue deixar aí o celular apoiado. Mas você gasta um tempão com serra, você vai pegar um brinquedo, um dinossauro de plástico, cola quente, colocar esse negócio aí pra fazer um apoio. Ah. Amei, nota 2. Ai, um clássico, né, gente? Olha lá, ó. Pega o modelinho. Bastante papelão, cola quente, taca ali cola quente. Precisa fazer um chinelo. Sim. Esse aqui é misterioso, ó. Siga-me. Escreve com cola quente no chinelo e vai na praia. Aí o amor da sua vida vai te encontrar. Tudo bom?